Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. E aí, seus beleza? Feriadão, imagem de som no canal Balde Sacana Tombas. São vídeos todos os dias de diversas quadras, quase toda hora aqui no canal. Então, para não perder nenhum tipo de vídeo como esse, inscreva-se. Eu tô com um convidado aqui do meu lado, vocês não estão vendo, mas vocês vão ouvir a voz. E aí, seus beleza? Ele é o Gabriel, né, Gabriel? É. Tu disse que é fera nesse jogo, tu realmente é fera ou só tá com frescura? Mentira. Então vamos fazer o seguinte, a gente vai jogar esse jogo, eu vou jogar e a gente vai ver quem faz uma pontuação maior. Lembrando que essa pontuação é quem vai mais longe, tá? Então ela conta que quem vai mais longe... E não quem pega mais banana. Isso. E a gente vai ver quem vai sair na frente, né? Se eu, se é o Gabriel. Então eu vou começar, né? Eu começo primeiro, né, Gabriel? E depois ele vai jogar e a gente vai ver quem vai ganhar. E fica na torcida aí. Lembrando que se esse vídeo tiver muito like ou muita visualização, a gente vai postar outro. A gente traz outro tipo de jogos aqui pra vocês, nós dois ou gravando. Ou mesmo jogo, né? Ou mesmo, ou mesmo jogo, pode ser, né? Então, é o Banana Corner, vamos ver, né? O jogo funciona da seguinte maneira. Eu já vou explicar aqui pra gente começar. Aquele monte de banana que ele tá comendo ali, jogando a casca pra lá, vai desmoronar, acho que vocês já conhecem. E aí a gente tem que... fazer meio que um joguinho do Mario. A gente tem que correr pra essas cascas não pegar a gente. E a gente não pode topar em nada e tem que ser bem fera. É tipo um Subway Surf, tipo as bananas é aquele guarda que precisa pegar o moleque. Fugir. Isso. Então, sem mais enrolação, bora! Então, vamos lá. Coloquei aqui para iniciar. As cascas de banana vai desmoronar agora e começou a bagaceira. E lembrando que sou eu, Balde Sacana, que tá jogando no momento. Depois é a vez do Gabriel. O Gabriel tá aqui me torcendo pela minha derrota. Mas é claro. Quase perdi ali. Mas eu fui mais fera. Mentira. Nossa. Me desconcentrei de novo. Nada. É porque... Valeu, não. Beleza. Gente, tomei um... Nossa, agora eu fui mais de longe. Eu não tô conseguindo gravar. 556. Ele foi 1026, agora eu fui tipo a metade. Pois é. Vamos lá, né? Tô vendo. Uma vez o Gabriel. Vamos ver a pontuação aqui. Cadê? Aperta aí. 1023. Quase. 3 a menos, velho. Quase que tu bateu meu recorde da primeira vez que eu tava jogando sem gravação. Meu Deus do céu, velho. Quando você quer matar uma pessoa, ela vai me salvar. Então, a gente volta num próximo vídeo, caso esse seja esse vídeo. Se tiver muita visualização e like, né? A gente faz um segundo vídeo, né? É, caso vocês gostarem, nós trazemos um segundo vídeo desse jogo. Ou vocês podem deixar nos comentários aí algum jogo que vocês gostam.
É, mas lembrando que tem que ser no Android, porque a gente é pobre e não tem. A gente é pobre, meu irmão. Para mais vídeos como esse quadro aqui em cima, aqui embaixo, mais dois vídeos opcionais. Bom feriadão pra você. O mundo do YouTube é que é tudo embaixo, tem nada em cima. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.